Assunto aqui, ó. Mais duas pessoas foram presas suspeitas de envolvimento no assassinato de uma idosa de 71 anos no Vale do Jequitinhonha. A ação criminosa foi registrada em Jacinto. Segundo a polícia, a vítima pode ter sido morta por engano. Ele tem repercutido isso aqui, né? A polícia suspeita que o alvo dos criminosos era o neto dela. Ontem a gente repercutiu esse caso no Balanço Geral. E agora está a reportagem completa aqui para a gente acompanhar. Pode balançar. As viaturas retornaram à delegacia de Jacinto, no Vale do Jequitinhonha, com os suspeitos pela morte de uma idosa de 71 anos. O crime ocorreu há 2 meses. As investigações tiveram início com a morte de uma idosa de 71 anos. A casa foi invadida por pessoas que estavam à procura do neto dela, desafetos no comércio de entorpecentes. A partir daí, a Polícia Civil fez as investigações e identificou 5 suspeitos e conseguiu as ordens judiciais para prender. Eles foram identificados e presos. O delegado que comandou as investigações falou sobre a prisão dos suspeitos. De 5 indivíduos suspeitos do envolvimento de um homicídio que vitimou uma idosa de 71 anos de idade, ocorrido no dia 13 de junho deste ano, bem como também por esses mesmos indivíduos integrarem a organização criminosa Primeiro Comando de Eunápolis, conhecida como PCE, que domina o tráfico de drogas na cidade de Jacinto. Durante a ação de prisão dos suspeitos pelo homicídio da idosa, a polícia também identificou mais 2 pessoas suspeitas de envolvimento com o comércio de entorpecentes. Todas foram levadas à delegacia na mesma operação. O delegado disse que as ordens judiciais contra a quadrilha foram cumpridas com empenho conjunto de equipes das polícias. Ao finalizar o inquérito, o delegado disse que os 7 suspeitos foram denunciados ao Ministério Público. O homicídio da idosa de 71 anos de idade, bem como a organização criminosa, foi finalizado, né, com o indiciamento e a prisão de 7 membros da organização criminosa PCE, né, contribuindo aí para a tranquilidade da cidade de Jacinto e reafirmando o compromisso da Polícia Civil em combater o avanço da criminalidade organizada no estado.